Haverá uma festa no céu quando você se entregar. Cristo vai te... Olha, eu percebi que tinha um toque quando realmente as pessoas começavam a falar: olha, esse seu jeito é diferente, por que que você faz isso? Tô com medo do que eu tô pensando, eu tô com medo do que eu tô pensando. E os pensamentos obsessivos eram isso. Pessoas que tiveram a vida transformada por Deus. Verdadeiras histórias de conversão rumo à vida. É isso que você encontra aqui no programa 180 Graus, o ponto da virada, que começa agora. Você vê só, a gente termina o programa 180 graus felizes por ouvir mais essa história, mais esse testemunho. E como diz o texto bíblico, era preciso que nos regozijássemos e nos alegrássemos, porque esse teu irmão estava morto e reviveu, estava perdido e foi achado. Que Deus te abençoe e até o próximo programa. Brigando muito com o marido, reclamando, chorando, fazendo birra. Ele não me ama, ele não me quer, não me dá atenção. Ou você, marido, não tá ajudando muito e essa relação tá meio perturbada. A gente quer ajudar vocês. Chega, para. Vamos mudar isso, vamos voltar a ser feliz, viver um romance lindo. Aceite as nossas dicas. Eu e a psicóloga Sandra Barilli temos umas coisinhas para dizer a vocês, segredinhos para ser feliz. E começa com você aprendendo a modificar o que precisa em sua própria vida, em seus comportamentos. Assiste então o nosso programa que vai ser muito bom. Depois você me conta. A verdade é uma só. Se um médico chega para você e diz assim: olha, você prepara as suas coisas porque você vai morrer. Você tem pouquíssimo tempo de vida. O que que você faz? A quem você recorre? A gente recorre a Deus. Quando as portas se fecham, quando as luzes se apagam, quando a esperança desaparece, quando está tudo escuro, a gente clama a Deus. Haverá uma festa no céu quando você se entregar. Cristo vai te amparar quando você voltar. Então por que não se arrepender? Cristo hoje chama você. Erga tua voz em oração. Só basta lhe pedir perdão. Sejam muito bem-vindos, amigos da Novo Tempo, a mais uma jornada do Saldo Extra. Obrigado porque você está ao nosso lado. E você sabe, estamos aqui a cada semana trazendo dicas para ajudá-la a cuidar bem das suas finanças pessoais. E sabe qual é a primeira dica de hoje? Acesse o nosso blog, novotempo.com/saldoextra, e veja ali todos os nossos programas, reveja aquele que chamou a sua atenção, quem sabe algum aí que você perdeu. Faça uma pesquisa de algum assunto que seja do seu interesse e, é claro, interaja conosco. Faça seus comentários e mande as suas sugestões. Fala sobre o espiritismo. É pecado fazer sexo no sábado, professor? Os mortos conversam entre eles. Qual é a base bíblica que os assegura a inexistência do inferno? Esse lago de fogo em que o diabo será lançado, ele está em que contexto aqui? Se você ler, está no capítulo 20. O apóstolo Pedro foi um papa forte. Na mira, masturbação é pecado? Tive uma ideia. Hoje a gente combinou de almoçar na casa da tia Cecel, não é? Sim, sim. O que você acha de, depois do almoço, a gente fazer uma viagem pela Bíblia? Isso! Ótima ideia, mãe! Uhul!